Começando mais um vídeo para vocês aqui pelo canal da Chefe Tours. É isso mesmo que vocês leu aí na capa. Nosso ônibus está à venda de novo. Vamos vender. Vende-se. Ano 96, Volvo, tá, motor B10R. Rapaz, isso aí já deu tanta briga já entre eu e os comprador, entre aspas, que é uns bando de louco, né? Com o cara, o ônibus é meu, eu sei o motor que o meu ônibus tem, e os caras querem ficar lá discutindo no anúncio, porque que meu ônibus, como que eu consegui colocar um motor B10M na traseira do ônibus, rapaz, mas como tem gente burra nesse mundo, velho? Eu vou falar desse jeito logo, velho. Meu Deus! Jesus! Não, eu conheço ônibus, e o cara ainda tem, mas ainda diz que é conhecedor de ônibus. Falei, velho, você não conhece nada. Falei, você não conhece nada. Falei, vai fazer um curso, vai pesquisar aí no YouTube aí, já que você é conhecedor, vai pesquisar aí sobre o B10R. Aí o cara quer teimar, velho, o ônibus é meu, né? Pip, fala, ônibus é meu, sei o motor que eu coloquei, eu sei o motor que eu comprei, eu sei o motor que ele veio, sei o motor que eu coloquei, cara. Porra, mas o povo é teimoso demais, velho. O ser humano é a raça do carvalho, velho. Pra não falar. O ser humano é a raça foda, né, velho? É o tal do teimoso que quer pôr preço nas suas coisas. Quer mandar no que é seu. Quer ser dono do que é seu. Quer opinar. Rapaz, o ser humano é uma raça miserável mesmo, velho. O ser humano é foda. Sabe assim? Essas coisas só me ensinam na vida, sabe? Não ser igual a essas pessoas. Meu Deus, velho. Você põe lá no anúncio, o carro é... Esse ônibus, rapaziada, é um ônibus com 35 lugares no documento. Tá com 34 lugares, contando com a poltrona do motorista reserva, certo? Dá pra pôr a poltrona mais se o cara quiser, né? Então é assim, ó. Eu vou vender o ônibus sim, esse ano, como tinha prometido, que eu ia segurar a temporada e tal. Mas até vender demora um pouco, não é assim, né? Todo mundo tem 110 mil na mão. Valor dele, Jeff, 110 mil reais. Mas o lucro era 95, era quando eu não mexi em ar, quando tinha pneu, quando não tinha, não tinha que ressolar pneu, não tinha que trocar pneu. Agora que a gente ressolou pneu, os pneuzinhos tá tudo top, né? Com o step comprado, que a gente não tinha step também na época. O ar não tava funcionando, agora o ar já tá funcionando, só precisa de reparo. Vai ter que trocar o compressor do ar ali, porque esse compressor é muito pesado para esse motor. Ou você troca o compressor ou você compra um motor B12 para apoiar aqui, para trocar, porque esse compressor é muito pesado. Esse motor não aguenta na subida, ele peida para subir quando liga o compressor, esquenta demais porque é pesado, certo? Mas ele funciona o ar gela, se eu ligar ele aqui parado, ele vai gelar o ar, certo? E aí tem que arrumar também o alternador tem que arrumar, levar no eletricista lá, não vou gastar. Meu preço é esse, 110 mil, vendeu, se não vendeu, pudrece aqui, vai ficar aqui. Até, e vou trabalhando, minha vontade é vender sim, mas eu vou trabalhando com o meu carro, tá? Então pra quem não conhece o ônibus, aí ó, ele é todo nas poltronas comfort, né? As poltronas soft, né? Geladeira funciona, funciona aquecedora, funciona DVD, CD, televisores funciona, tá? A bancada tá sem as capinhas porque nós tirou pra lavar, tem conservadora no fundo, tá todo sujo, porque nós chegou de viagem e ainda não limpei o carro, faz uma semana que tá sujo aqui, eu não limpei, certo? Carro todos com porta-copo, em todas as poltronas, porta-copo original Marco Polo, reclinação, encosto de perna, tá? É um carro top, precisa de alguns reparos? Precisa, como todo carro usado, beleza? Mas hoje o intuito do vídeo é também falar sobre, o pessoal pergunta, vai ser dois vídeos em um. Nosso branquelo tá à venda, quem já conhece o meu canal já sabe o jeito que ele tá, não precisa ficar apresentando o carro tudo de novo, porque não tem necessidade, nós com o capacho embaixo, falta terminar ali e falta o corredor. Tá, que é caro, o capacho não é barato. Ô Jeff, o pessoal pergunta pra mim assim, o que é necessário para ser um motorista de empresa, ou da sua empresa, ou de qualquer outra empresa, o que você precisa ter? O básico, vou falar o básico. Quando eu falei pra vocês que eu tenho, é porque eu tenho, tá? Vou mostrar pra vocês aqui, deixa eu pegar a papelada, pra poder mostrar pra vocês.
Voltei. Ó, primeira coisa que precisa, tá? É... Não, isso aqui é outra coisa. Carteirinha de vacinação. Tem que estar em dia. Isso aqui é atestado de saúde e ocupação. Você tem que fazer, ó. Tá, a doutora Fabiana assinou. Isso aqui é a carteirinha de vacinação que comprova que você tomou todas as vacinas. Tem que ter, tá? Que essa daqui, ó, carteirinha de saúde, ó. Que eles dão lá, tá? Carteirinha de saúde, o nome tá ali. Bababá. Você tem que fazer. É, isso aqui é o quê? Certificado preliminar. Isso aqui é outra fita. Você tem que ter isso aqui também, tá? Ó. Isso aqui é um certificado, Jefferson de Lima, certificado transporte de passageiro, tá? Foi feito dia 11/7/2022, tá? É, durou, aí terminei dia 15/7, foi 5 dias de aula intensa, 15/7/2022, tá? 50 horas de aula, você tem que ter aqui, tá? Isso aqui agora, ele não fica mais no prontuário do Detran, não sei que você pagar pra colocar, tá, ó. Aqui atrás vem umas coisas escritas aqui. Esse aqui é o certificado. Certificado, tá? Se perder, você pega lá outro no Senat. Tá bom? Ele é pela Detran e Senatran. Tá? Aqui tá a assinaturinha do professor, ó, que me deu aula. Tudo certinho. Já tá registrado no Senat, né? Válido por 2 anos, tá? Isso aqui é válido por 2 anos, eu acho. Não, é enquanto durar a carteira, eu acredito. Transporte. Categoria AD... Renache, que é o número de matrícula meu. Meu número de matrícula, para quem quiser puxar aí, é 71 43 39 9937. Esse é meu número de matrícula no Senat, tá? Curso de formação de passageiro. Também você tem, hoje você é obrigado ter para as empresas aí, para as grandes empresas, você é obrigado ter também, né, na carteira de habilitação. Além de ter, deixa eu tampar meus dados aqui, né, pá, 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 barará, aqui meus dados, tem que ter AD, né, não dá pra ver direito aí, vamos ver se eu consigo, AD, beleza, você tem que ter o AD, né, se caso moto e eu tirei moto, senão o AD, ó, EAR, vamos ver se eu consigo pegar aqui pra vocês aqui, ó. É bem no cantinho aí. Tá, tem que ter o EAR na carteira, tá? Tem que ter. Hoje em dia é obrigado ter pra você entrar numa empresa aí, pra você trabalhar também por conta, é obrigado ter, tá? O carro também tem que estar tudo em dia. Isso aqui são as papeladas do carro. E isso aqui também é a aferição do tarcógrafo, quando a gente fez. Aferição do tarcógrafo. Isso aqui é a lista de passageiro do DR, quando a gente tira, ó. Tá, ó. Lista do DR, ó, quando a gente tira pra viajar, deixa eu mostrar pra vocês aí. Lista do DR, ó, tem que ter, tá? Isso aqui é uma licença de viagem, que tem que ter da última viagem que nós foi. Beleza? DR que você tem que tirar, então tem que estar tudo certinho, pelo menos no estado do Paraná. Tá? Então só essas coisas que eu falei pra vocês que eu queria mostrar e mostrei. Curso de passageiro, EAR na carteira, você tem que ter. Agora se você quiser trabalhar clandestinamente, aí fica a seu critério, beleza? Crachazinho você tem que ter também. Crachazinho tá aqui, ó. Tem até a foto do branquelo, certo? Eu fico com muita dor no coração em ter que desfazer desse carro. Se achar, se vir comprador, né? Se comprador, aparecer comprador, eu vou ficar com muita dor no coração na hora que eu ver ele indo embora. Porque eu e ele, nós temos uma amizade muito grande, eu e o branquelo. Acho que ele fica até triste, né? E é porque é mesmo. Pera aí, rapaziada. Eu e branquelo, nós temos uma amizade muito grande. Até sair aqui dentro dele aqui, velho, porque tá calor pra cacete aqui, hein? Deixa eu puxar aqui essa coberta aí em cima do painel dele. Né, mano? Pra não estragar, né? Os botão, ressecar. Já tomou muito sol na vida já o branquelo. Chega de sol, né, branquelo? Cobri aí certinho. Então eu tenho o maior cuidado com ele, cara. Eu cuido dele, eu trato dele. Sempre eu tô retocando alguma coisa nele. Limpando, arrumando. Então quem acompanha meu canal aí sabe de tudo que foi feito no branquelão. Você entendeu? E ele tá à venda. Mas Jeff, você vai parar com de gravar vídeo, com o canal? Não, não vou parar. Vou continuar. Só que eu vou dar seguimento em outro lugar, fazendo outras coisas. Quem gosta de me assistir, quem gosta de me acompanhar, quem gosta da minha pessoa, vai me acompanhar no que eu for fazer.
Quem só tem interesse no ônibus não vai acompanhar. Agora, quem tem interesse na minha atividade, que eu faço, porque sempre vai vir vídeo para vocês no canal, sempre a gente vai estar debatendo e conversando, certo? Vai ter sempre alguma experiência para mim estar passando para vocês, correto? Sempre vai ter experiência para mim estar passando, para a gente estar conversando, a gente estar debatendo a respeito e tal, certo? Então, hoje, pessoal, para vocês ter, né? Para vocês poder dirigir um ônibus como esse, primeiramente, carteira e experiência. Tem que ter um pouco de experiência, sim. Não adianta você só ir na autoescola, fazer, mudar sua carteira, treinar em micro-ônibus ou no um micrão ou num ônibus em si, num ônibus circular, que não vai ser a mesma coisa se você dirigir um ônibus rodoviário, com suspensão a ar, com câmbio eletrônico. Porque hoje é o seguinte, hoje você tem que se especializar nesses novos câmbios que saiu, que são câmbio automático, câmbio do Scania Comfort Swift, que nunca vai parar de fabricar, certo? Por quê? Por que, Jeff? Tem que... Porque é o que as empresas exigem. Puta, mano, tá aberta essa porta, velho. Olha aí pra vocês verem, ó. Tá aberta a porta. Eu achei que tava fechada e tá aberta. Tem que ir lá em casa pegar a chave pra trancar essa bicha aí. Será que a chave da moto não dá certo ali? Então, assim, ó, você tem que ter experiência, cara, pra dirigir um ônibus, tá? Eu já fui metendo a cara logo de cara, fui comprando um ônibus, já fui ralando o carro dos outros aí, certo? Até pegar a experiência. Fui gastando dinheiro aí, porque tive que pagar carro dos outros que eu andei batendo. Então, mano, eu já falo, não faça o que eu fiz, faça o que eu falo, tá? Então foi bem isso que aconteceu, foi bem isso que aconteceu na época, certo? Peguei esse B58 aí, acabei só me estrepando aí, só gastando dinheiro. Procure alguém também que tenha um ônibus e converse, especule. Se você puder não entrar, você não entra, porque depois que você entrar, você não sai mais. É igual um vício, né, de uma droga. Jeff, mas você pretende comprar um outro ônibus? Sim, comprei. Pretendo comprar um ônibus mais novo no futuro, né, pra mim poder estar trabalhando, né, cara. Eu não vou parar com esse ramo, porque eu gosto, é uma coisa que eu gosto de fazer. Beleza? Então, o nosso branquelo tá à venda. Então, pra você se tornar um motorista hoje de empresa, certo, você tem que ter cadastro no Senat, você tem que ter a NTT também. A NTT é um cadastro particular que você faz de motorista. Você fez, Jeff? Não fiz. Não fiz porque, assim, ó, quando eu vou viajar com alguma empresa, eles já me cadastram na hora no sistema para mim poder ir para outros estados. Eu fico cadastrado no sistema da empresa, ok? Então é isso que funciona. Então eu particular não fiz, mas você tem que fazer. Se você estiver no particular, você tem que abrir a NTT do teu carro, se você for viajar para outros estados. Se você for viajar só dentro do seu estado, só precisa da, no caso aqui no Paraná, eu só preciso do DR, só para dentro do meu estado, tá? Agora, para sair para fora, para outros estados, precisa da NTT. Eu acho uma tremenda, sabe, sacanagem, só gasto de dinheiro à toa, você entendeu? Porque é uma tiração do cacete. Eu acho que tinha que ser só a NTT, para valer para o país inteiro, certo? Esse negócio de DR, tem que fazer DR, tem que fazer NTT, isso é um saco, tá? É um saco, exigia um monte de coisa, tive que trocar os pneus do carro, porque não pode ir com esses pneus aqui, ó. Tem que ser uns pneus novos, aí tipo pegar emprestado, fazer vistoria. Rapaz, é um saco, hein? Eles vê tudo. Aí na primeira vistoria não passou, aí tive que arrumar uns negócios, até limpador de para-brisa, cara. Os caras avaliam tudo, tá? Quem já fez sabe o que eu tô falando. Então é isso. Eu vou vender o branquelo, preciso vender o branquelo, vou vender o branquelo, né, a partir desse ano agora. O branquelo não vai fazer mais parte da Jeff Tour. Por que tá dando problema o branquelo? Não, pelo contrário. O branquelo só me dá alegria, só me dá, cara, só alegria. Ele quebra, acontece dele acontecer alguma coisa, que nem quebrou aquele dia e tudo, mas não foi o fato de desanimar. Ah, o motor tá ruim do branquelo? Pelo contrário, o motor tá ótimo. Tirando os vazamentos de óleo que ele tem, né? Porque é raro o ônibus que não tem, né? Tem que trocar a junta do kart também. E eu não tô podendo no momento agora, também não quero gastar. Você tá entendendo? Mas é coisa fácil de resolver. Óleos tudo trocado, embreagem. Bom, vocês sabem tudo que foi feito, beleza? Então vocês já gostam do nosso canal aí. Já se inscreva, deixa aquele like lá. E tamo junto. E até o próximo vídeo. Fui!